Com a presença de autoridades e familiares da família Muniz, os vereadores realizaram uma sessão solene em homenagem ao empresário Luiz Muniz, que completaria esse mês 100 anos de idade. Luiz Muniz foi um dos fundadores do município de Santa Inês. O projeto é do vereador Orlando Mendes e as homenagens foram feitas por todos os parlamentares. A gente se sente muito feliz por ter entrado com requerimento, né, para a sessão solene onde estamos encontrando hoje a família Muniz, que vem gente de todo o Brasil para prestigiar esse momento solene do centenário, como também abraçar aqui a Praça Luiz Muniz, que é um projeto de minha autoria. Adote uma praça e eu, abraçado pelas empresas Agronó, Laboratório Muniz, Selma e Hotel Muniz. Tá entendendo? É um projeto importante de reconhecimento de valor humano. É um projeto que vai crescer e expandir em nome dessa lembrança tão importante que é Luiz Muniz da Silva. A sessão marcou também a primeira etapa do projeto Adote uma Praça, que visa estabelecer parcerias entre o poder público municipal e empresários da cidade. A ideia é restaurar ou reformar algumas praças da cidade, como aconteceu nesse trecho da Praça da Matriz em Santa Inês, que passou a ser chamada de Praça Luiz Muniz. Adote uma praça, lei aprovada em 2017, e que essas quatro empresas adotaram aqui a Praça Luiz Muniz, e que a gente convida a Prefeitura Municipal de Santa Inês que outros empresários também adotem as nossas praças, nossos canteiros de avenida, para embelezar mais nossa cidade. Não é uma grande coisa, procure a prefeitura para conhecer a lei e tem que passar com um requerimento pela Câmara, através de um vereador, para que você possa adotar uma praça. Sei de outras empresas que querem adotar e que querem até fazer mais do que só uma revitalização, mas querem realmente que aquele espaço tenha um uso à nossa população. Tem tanta praça em Santa Inês que precisa de um bom trabalho, que precisa de uma parceria, porque o município, ele faz, ele procura fazer, mas com a parceria da iniciativa privada, das famílias, Santa Inês vai ser muito melhor, porque é uma Santa Inês para todos, não é só para o poder executivo, é uma Santa Inês para todas. E isso com a parceria vai melhorar muito para toda a cidade e para toda a população. E com certeza demais empresas irão aderir a esse projeto. Até porque é um projeto de grande envergadura, é um projeto muito importante. No momento em que você adota uma praça, que você cuida, né, do patrimônio público do município, você se torna participante também da gestão do município de Santa Inês. E está de parabéns toda a família Muniz, né, da pessoa do grande patriarca Luiz Muniz da Silva, por hoje está sendo esse homenageado nesse centenário. Após um momento solene na Câmara Municipal, as autoridades e familiares do homenageado foram à praça que fica na frente da Câmara Municipal, onde foi realizada a solenidade de reinauguração do Largo. Nós estamos aqui maravilhados desse momento em que comemoramos hoje o centenário de meu pai, Luiz Muniz da Silva. Então esse foi um projeto de Orlando Mendes e a Câmara nos apoiou, nos deu satisfação e a família está reunida aqui toda gratificada a toda a comunidade santinesense que nos recebeu, que até hoje nos acolhe e nós estamos aqui com gerações e gerações dando um bom exemplo a essa cidade. Está aqui rememorando, lembrando de uma pessoa que foi muito importante para a cidade, mas muito mais importante para nós enquanto filhos, que foi a figura do meu pai, Luiz Muniz da Silva, que hoje completaria 100 anos se vivo estivesse. A história do meu avô, Luiz Muniz, é uma história muito marcante. Ele ajudou a construir essa história de Santa Inês através da criação do Hotel Muniz, uma das primeiras também sorveterias da cidade. Então ele foi um empresário pioneiro, né, que formou todos os filhos, exerceu diversas funções no cenário político da sociedade, foi vereador também aqui em Santa Inês, como também em Pindaré, sendo prefeito interino também de Pindaré. Então, acima de tudo, um grande avô, um grande exemplar pai, que deixou uma geração de filhos, netos e bisnetos que fazem da família Muniz uma família muito abençoada pela graça de Deus. Como é que a família recebe essa homenagem pela Câmara Municipal de Santa Inês? Com muita alegria, com muita honra, né? Um sentimento de felicidade por sabermos que somos uma família que prima por Santa Inês, pelo bem-estar de Santa Inês, pelo bem-estar da sociedade, através de obras como essa que é a Praça e a Avenida Luiz Muniz.